fazer uma manobra ali, que a fumaça fica tipo um coração, quer ver? Eu acho que é isso. Agora um abre pra lá e fecha embaixo, né? Só que uma vai que a outra, tá vendo? A outra é muito mais brava. 315, é mais forte, sabe que esse bolão veio? Hein? 315. Qual?